Bom dia, terceiro ano! Tudo bem com vocês? E aí, se divertiram no final de semana? Hoje nós vamos falar sobre os usos do solo. Vocês já viram que há diversos tipos de solo e que no solo há seres vivos. E que esses seres vivos são muito importantes para manter a quantidade de nutrientes que o solo depois vai fornecer para as plantas. Mas para que mais nós utilizamos o solo? Uma bicicleta, um prédio, abastecer o carro, produzir alimentos. O que tudo isso tem em comum? Bom, tudo isso depende do solo. Para que a gente construa um prédio, por exemplo, nós precisamos de materiais que vêm do solo, além do próprio solo, que é onde o prédio vai estar fixado. Tudo aquilo que a gente come vem do solo, vem do plantio. Para construir uma bicicleta, nós precisamos, por exemplo, de ferro, que é um mineral. Adivinha de onde vem o ferro? Isso mesmo, do solo. Então, nós dependemos muito do solo por toda a nossa vida. Do solo sai uma quantidade muito grande de materiais que nós utilizamos todos os dias. Alguns desses materiais se renovam ao longo do tempo, mas a maior parte deles não. O petróleo, pedras preciosas e minerais vêm do solo. Vamos conhecer então algumas atividades que dependem e muito do solo? A mineração é uma delas. Antes de falar da mineração, eu já quero mostrar um grande problema que pode ser causado por ela. No momento em que a terra cede, isso é a barragem se rompendo. E aí a lama vai tomando conta de tudo. Parte aqui da empresa Vale vai ser afetada. Esse mar de lama segue para a parte mais baixa, onde estava ali a parte administrativa e também o restaurante. Muitos funcionários não conseguiram fugir a tempo. Quando a gente falava dessa tragédia, era exatamente isso. Isso que vocês viram foi o rompimento da barragem de Brumadinho, que não aconteceu há muito tempo. Às vezes vocês até viram notícias sobre isso. Brumadinho tinha uma barragem de rejeitos de minério. Ou seja, lá era um local onde se extraíam minerais. E tudo que não era utilizado depois para fabricar outros produtos era rejeitado e ficava nessa barragem. Acontece que esses rejeitos de minério são tóxicos e danificam muito o meio ambiente. A barragem de Brumadinho, infelizmente, se rompeu. E aí, esses rejeitos entraram em contato com os corpos d'água, poluindo-os. E o pior, o mais triste de tudo, é que junto com a barragem se foram diversas vidas. O ferro, o alumínio e o cobre são minerais que estão no nosso dia a dia e que são extraídos do solo através da mineração. Eles são utilizados para construção, para produção de panelas, para construção de casas, para montagem de automóveis, para fabricação de computadores e celulares. Sendo assim, a mineração é uma atividade essencial no nosso dia a dia, mas, como eu disse, ela é extremamente prejudicial ao meio ambiente. Mas o que será que nós podemos fazer para que a mineração não cause tantos impactos assim? Primeiro, nós devemos pensar duas vezes antes de consumir qualquer produto que tenha vindo de mineração. Além disso, nós temos que pensar em reutilizar e reciclar os materiais que vieram de minério. Outras duas atividades que dependem do solo são a agricultura e a pecuária. A agricultura é o plantio de tudo aquilo que nós nos alimentamos. O arroz, o feijão, as frutas. É o solo que vai fornecer nutrientes para que esses alimentos cresçam e se desenvolvam, até chegarem num ponto em que eles estão bons para o nosso consumo. Você sabia que o algodão que produz as nossas roupas e também o combustível do nosso carro depende do solo? O etanol, por exemplo, vem da cana-de-açúcar, que é uma planta que depende do solo para se desenvolver. A pecuária é a criação de animais para o consumo humano. E ela também depende do solo. Todos os animais precisam de uma área útil para sobreviver. E eles se alimentam geralmente das plantas que estão no solo.
É claro que a pecuária e a agricultura são extremamente necessárias para a vida humana. Nós não vivemos sem nos alimentar, não é verdade? Mas nós temos que tomar muito cuidado com o que consumimos. Devemos prestar atenção se aquele cultivo vem de técnicas que ajudam a preservar o meio ambiente. Além disso, manter as florestas é essencial para ajudar na produção. As florestas garantem a manutenção da temperatura e da quantidade de chuvas. E o plantio de tudo aquilo que nós nos alimentamos também depende disso. Então, se nós mantemos as florestas, nós mantemos a temperatura adequada e a quantidade de água que as outras plantas que nós consumimos também precisam. Para finalizar a aula de hoje, eu gostaria que vocês fizessem as atividades das páginas 17 e 18 do livro didático 4 de vocês. Quando vocês finalizarem, me enviem apenas a página 17, tá ok? A nossa aula de hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham entendido. Nós nos vemos na próxima semana. Um beijo e até lá!